Salve, salve, Aginei de novo. Olha o dorminhoco aí, ó. Esse dorminhoco é foda, viu? Fabrício vai fazer um teste na Phase aqui. É assim, rapaz. Você chega e já vai fazendo teste, olha lá. Vinícius trocou com ele. Então vou dar um rolezinho com ele agora pra mostrar um pouquinho da cidade, né? Que eu não dei um rolê com ele ainda. Só fizemos o corre do pneu ontem mesmo, mas não deu pra mostrar, não. Vamos ver como é que ele vai... O que ele vai achar da Phaser. Phaserzona é top, filho. Eu vou fazer uma tour com ele em Nova Serrana. Vamos ver se ele gosta. Apesar que não tem nada demais aqui, só vai dar uma voltinha mesmo, né? Tem que ter uma voltinha de leve. Olha o Camaro aí. Ah, moleque. Ó. Sai atorando tudo ali ainda. Deixa eu arrumar a narigueira minha aqui que ela tá saindo. Aí, agora sim. Olha a luz disso, velho. Muito top. Ah, moleque. Aí sim, ó. Que top, né, mano? Ó. Chega o Camaro! Nossa senhora. Que show, moleque. Rachinha com o Camaro. Ah, moleque. Aqui em Nova Serrana tem muito carrão, mano. Tem Panameira, eu já flagrei uma Panameira aqui. Audi tem demais. Vou colar no cara ali só um pouquinho. Ver se ele é amigável. Rachinha? Ei. Aí é a nave, hein, velho? Bora! Roncão bonito, viu? Dá uma pisada aí pra nós sentir. Bora! Vai! Olha aí, rapaziada. Pesado, viu? Você é louco, velho. Falou, mano. Só não gostei de uma coisa, ele tá bebendo, aí é foda. Aí é foda. O cara tomando logo um drink lá, ó. Chapando o coco. Mas é isso aí, a tardezinha de sabadão em Nova Serrana é assim, mano. Cadê o Vinícius? Viraram, achei que eles iam passar reto. Ah, moleque. Cara, é gente boa, mano. Tem uns que não dá nem moral. Sente o ronco do Camaro. A matriz aí, ó. Isso aqui é a igreja matriz da cidade. Ó, tá tendo um casamento aí, parece. Deve ser casamento mesmo. Esse é um dos cartões postal daqui, ó. É, bem pra trás. Rolezinho de boa. Olha aí, eu tô falando, ó. Eu tô falando, menina, é só nave. Olha isso, velho. Puta merda. Isso daqui é o que você encontra no final de semana, mano. Os carrinhos de passeio dos camaradas. Isso é só os carrinhos de passeio, ó. Você é louco, mano.
Será que esse aqui é amigável também? Tem uns que não é não. Olha o ronco. Nossa senhora. É. O Vinícius tá estranhando também o campo. É. Você é só o Militec. É, ué. É, vim massinho, né? Ali eu já vi. Ele usa Militec. Como que é? Ele deixou comigo lá, depois eu vou te mostrar. Aqui já era gasolina, né? Aí, tá vendo os carrinhos daqui, ó? Deixa eu morrer. Vem cá. Só tem carro ruim aqui. É só carro ruim, é. É só uns carrinhos fuleiros só. Nave, lá de Castanhal. Estranhão, nossa. Outra. Aqui você dá uma esticada nela pra você ver. É, ué. Opa. Vou deixar no neutro, ela tem É. o ângulo. Aí, carrão desse não sabe dar seta também. Que nave, velho. Será que tem uma arrancadinha? Vamos ver se vai ter uma arrancadinha. Vai não. Abriu o farol. E a nave tá aí, ó. Sei nem que carro é esse, mano. Nossa, a minha tá parecendo bicicleta. A Titan ali parece bicicleta. É, ué. Agora dá uma arrancadinha, vai. Agora ele vai ver o torque do negócio. Fez é gostosa demais, mano. Uma das motos que eu mais curto andar. Aí, ó. Boa demais. É, ué. Muita gente acha que não dá muita diferença, é uma 150 para uma 250. É a primeira vez que ele tá andando. É muita diferença, velho. Muita diferença. Aí sim, ó. Então é isso aí, rapaziada. Vou fechando esse videozinho por aqui. É, filho. Tem, é. Muito mais segurança. Então é isso aí, rapaziada. Deixa aquele like aí. Se for o videozinho das naves aqui de Nova Serrana. Já vou voltar com outro vídeo aí, demorou? Deixe seu comentário, o que você achou. E é nóis, até o próximo vídeo.